Fala, corredores, tudo bem? Hoje o vídeo vai falar sobre o quê? Um tema que muita gente me pergunta e eu sempre respondo a mesma coisa: depende. A pergunta é: posso usar tênis de asfalto na trilha? Depende. Depende do quê? Depende da prova, depende da trilha, depende do que você quer na corrida e depende se você tem um tênis de trilha. Por quê? Meu exemplo, eu comecei a correr em 2013. Sabe quando eu fui ter meu primeiro tênis de trilha? 2016. Ou seja, eu corri aí 2 anos e meio com tênis de asfalto. Claro, minha primeira prova de trilha só foi acontecer ali em setembro de 2014. Então já tinha corrido bem o asfalto até mudar para trilha, fazendo a primeira prova de trilha. Não sabia nada. Por isso que muita gente corre as provas de trilha com tênis de asfalto. Por exemplo, você vai falar comigo que você não pode correr uma prova de asfalto com esse calçado ou esse calçado? Depende. Olha o solado dele. Ele vai escorregar? Provável. Mas tem muita prova no Brasil que não tem 100% de trilha. Então, muito provavelmente você vai pegar um trecho com paralelepípedo, com asfalto, com estradão ou estrada de terra que a gente fala. E trilha de verdade vai pegar aí, vamos supor, uma prova de 10K. Trilha mesmo, onde você teria aí dificuldade de barranco, de repente de botar a mão numa vegetação para subir, para descer, cerca aí de 40% da prova. Então, dependendo da prova, inclusive estrategicamente, é melhor você ir com o calçado mais confortável, um calçado que tem aí grip para asfalto, porque você vai passar por muito tempo correndo. Por exemplo, o tênis de trilha, vou te mostrar, você já vai entender por quê. Porque você vai correr muito tempo no paralelepípedo, no asfalto, com o tênis mais alto. O tênis de trilha, ele tem um grip mais alto, ele é mais duro geralmente. Então você vai ficar ali batendo, martelando, e vai te machucar, vai te desgastar. E o tênis de asfalto, ele vai sair bem. Agora, na hora de ir para a trilha, aí faz toda a diferença. Se tiver chovido, então, aí aquele abraço. É chão, vai escorregar, vai sujar, mas não tem jeito. Por exemplo, ó, esses são meus 3 tênis de trilha hoje. Esse aqui é um tênis de grip mais baixo, tá vendo? Lembra aí uma chuteirinha society de futebol. Esse é o meu tênis, primeiro tênis que eu comprei de trilha. Tá bem velho, ó. Me acompanhou muito, fiz inclusive maratona com ele, mas ele é mais duro. Um grip mais alto. E esse aqui é mais recente, que a 361 mandou para testar, que é um grip médio, ó, tá vendo? Então você conseguiria fazer uma prova aí de repente com asfalto e trilha. E aí vem um outro detalhe: muita gente só tem um par de tênis para correr. Então você vai investir de repente num calçado de trilha sem poder, ou você vai comprar um tênis de trilha para poder correr uma prova. Então você vai pensar de repente: hoje não está fácil economicamente falando, então de repente fazer um investimento num calçado que você só vai usar 1, 2 vezes no ano. Dependendo do calçado, é caro. Infelizmente é caro. Então vai ter que ver a necessidade, o quanto você vai usar. Tem prova aí que não vale a pena. Você pode fazer prova tranquilamente com tênis de asfalto, vai escorregar pouquíssimo. O grip vai fazer diferença na subida, na descida. Se tiver chovido, se a prova tiver aí mais ou menos 70% de trilha, o que é bem difícil. E aí sim, vai fazer diferença. Se você quiser fazer uma prova com estabilidade, com segurança, aí sim vale a pena investir no tênis de trilha. Você vai fazer várias provas ao longo do ano, vale a pena. Agora, o primeiro contato do corredor ou da corredora na trilha, dificilmente você já vai comprar de cara um tênis de trilha para poder correr. Você vai usar o tênis que você tem. Aí vale as devidas questões de segurança. Você não vai entrar na trilha de cara correndo como se fosse no asfalto. Se tiver chovido, tenha cuidado, vai com calma, porque você vai escorregar. Então vai ali, ó. De repente você coloca ele um pouco mais justo no pé, usa o último furo. Tem vídeo inclusive ensinando no canal como usar o último furo do calçado para dar aquele aperto, para ficar bem rígido no calçado, no pé, porque na trilha a gente faz muito isso aqui, ó. Por isso é importante o exercício de propriocepção, porque você gira muito o tornozelo, é muito irregular o terreno, mas dá para correr com tênis de asfalto. Claro, com segurança e você olhando sempre para o chão, tá?
Quer ver um exemplo? Eu corri a Tutã, a Transmantiqueira Ultra Trail das Agulhas Negras, meus amigos, Marcão, Marcão, aquele abraço. E eu corri com o Ortega 2, com esse calçado aqui, ó. Esse é o grip dele, tá? Eu sabia que na prova tinha aí tanto parte de trilha pesada, como tinha parte de terra batida e tinha asfalto. Então eu falei, não vou com tênis alto, eu vou com esse cara aqui. Só que na prova, o segundo colocado tava de Fila Kenner Racer no pé, que é um tênis assim, ó. Ele é pra asfalto na pressão, ele é pra velocidade. E aí, não pode ir com esse tênis na trilha? Depende, o cara era muito tão veloz que ele nem viu o chão. Então os corredores de ponteira, de repente, nem veem, nem sentem a diferença. Pra nós que somos lentos, aí sim, pra dar aquela subida, aquele último suspiro, aquela agarrada no chão, faz a diferença. Mas, digo de novo, depende. Depende do que você quer na prova, tá? Então muita gente me pergunta, tá respondido. Inclusive, o seguinte, analisa a prova. Eu já fui pra prova, que eu já tinha o tênis de trilho no pé, eu falei, eu não vou. Porque tem um outro detalhe. O grip alto, ele escorrega. Se a prova tiver paralelepípedo, tiver pedra, exemplo, corri a meia maratona das praias em Guarapari esse ano, galera de Guarapari, aquele abraço, eu corri com o Pegasus 34 da Nike, porque estava chovendo muito, eu sabia que o percurso tinha pedra ao lado do mar, então o tênis de gripe ia escorregar. Então tudo isso tem que ser observado. É importante, antes de mais nada, entrar em contato com a prova e perguntar para eles qual o tênis que você orienta a utilizar. Se você tiver trilha e asfalto, você escolhe o melhor. Assista nossos vídeos, vídeos de vários canais também tem mostrando provas ao longo do Brasil, para você ver, de repente, fazer a sua opção também olhando de acordo com esse tipo de material, estudar a prova e aí você faz a sua melhor escolha. Agora, se você não tem, tem apenas um calçado, vá com ele, mas vá com cautela, beleza? Não vá deixar de correr uma prova de trilha porque você não tem um tênis apropriado no momento. Eu tenho certeza que você correndo a primeira prova de trilha com um tênis de asfalto, você vai apaixonar pela montanha e pela trilha e vai comprar um tênis na próxima prova e vai continuar a correr. Respondi a pergunta então? Então depende, depende. Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor, compartilha com a amiga corredora que tem sempre a dúvida de qual tênis usar na prova, se na trilha ou no asfalto. Prova de tênis de asfalto na trilha pode ou não pode? Observa aí. Mostra para ele ou para ela para responder essa questão. Siga nosso programa nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Tudo é Programa Quilometragem para ficar bem fácil. Programa Quilometragem com K. Usa a nossa hashtag já famosa no Instagram, Programa Quilometragem tudo junto, para colocar sua foto no nosso mural de foto semanal. Dá aquela moral para a gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos interessantes como esse, respondendo algumas questões, algumas dúvidas que muita gente tem e manda para a gente. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, é muito importante. Que assim que nossos vídeos saírem, você é notificado e assiste sempre em primeira mão, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!